Se você quer mesmo fazer o seu perfil no Instagram bombar e atrair muitos seguidores, o que eu faria então no seu lugar, vivendo aí a minha experiência nos últimos meses? Para começar, eu já teria muito claro a definição da identidade do seu perfil e os seus objetivos. Com a transição do canal da ClickPages para Bora Vender com a Hotmart, a gente fez uma reformulação completa da nossa identidade visual e do nosso conteúdo. E ainda que fosse sobre marketing digital, a gente viu muito seguidor, ó, ir embora. Muito mesmo. Por isso, minha amiga, meu amigo, você precisa de foco. Pergunte-se, qual é o propósito do perfil? O que você quer alcançar com esse Instagram? Quem é a persona? Se você quer saber como criar a sua persona, tem vídeo aqui no canal também com a maioral desse time, Rafaela Baião, te ensinando o passo a passo, hein? Vou deixar aqui no final do vídeo para você conferir. Depois, crie então um plano de conteúdo. Com a identidade e os objetivos bem desenhados aí para você, é hora de criar então o seu plano de conteúdo. Planeje seus posts com antecedência, hein? E garanta que eles estejam alinhados ali com as mensagens que você quer passar. No Bora Vender com a Hotmart, como eu te contei, a gente focou muito em criar conteúdos educacionais, tutoriais e dicas práticas para os nossos seguidores. E isso inclui desde vídeos, ó, curtinhos, até infográficos e carrosséis. A gente também fez muito conteúdo com o nosso rostinho para trazer aquela proximidade, sabe, aquela humanidade para o canal. Você deve ter também um calendário editorial para organizar aí os seus posts e manter uma frequência consistente. Para qualquer rede social, essa aqui é a chave, tá? Postar regularmente é crucial para manter o seu público engajado e atrair novos seguidores. Quanto? Você deve estar aí me perguntando. Você pode começar com 2 vezes por semana, depois vai para 3, depois aí vai para segunda a sexta e sempre ter os stories também com caixinhas de respostas e coisas do dia a dia que também humanizem a sua marca. Ponto 3. Use hashtags estratégicas. Muita gente, eu sei, não coloca muita fé nelas não, mas as hashtags são ferramentas poderosas para aumentar o seu alcance e o alcance dos seus posts. Use então hashtags relevantes e populares no seu nicho para o seu conteúdo então ser descoberto por mais pessoas. No nosso perfil, por exemplo, a gente usa muito marketing digital, vendas online, empreendedorismo e Hotmart, claro. Mas aí também, ó, cuidado para não exagerar, tá? O Instagram recomenda o uso de 3 a 5 hashtags por post, podendo chegar até 30. Mas, ó, pessoalmente falando, eu tentaria manter um equilíbrio e usar só aquelas que realmente fazem sentido pro seu conteúdo. Outro ponto crucial aqui, meu amigo, minha amiga, que eu levo bem a sério. Engaje com o seu público. Essencial esse ponto. Engajamento é a chave para crescer no Instagram. Você precisa responder comentários, curtir esses comentários dos seus seguidores, tirar as dúvidas e participar de conversas que sejam relevantes. O segredo é mostrar que você se importa com a sua audiência. No Bora Vender com a Hotmart, a gente sempre responde as perguntas e comentários dos nossos seguidores, se possível, nas primeiras horas que aquele comentário ali foi feito. E incentivamos a interação também com os nossos posts, aquele CTA maroto. Os stories também vão te ajudar a se conectar de forma muito mais pessoal com o seu público. Como eu te disse, ó, fazer enquetes, perguntas e compartilhar os bastidores do seu trabalho, num dia de lançamento, por exemplo, ou criando conteúdo. Isso vai te ajudar demais. Ponto 5. Colabore, então, com influenciadores. Lembra quando eu te falei que a gente começou sem muitas collabs? Pois é, pode ser duro. As parcerias com influenciadores podem te dar aquele impulso no seu perfil. Mas é aí que eu te pergunto, só gente grande traz resultado? Nada disso. Você pode começar então com pessoas que têm um público similar ao seu e que possam agregar valor ao seu conteúdo, mesmo que elas não sejam tão grandes assim. Outro ponto aqui, hein? No Bora Vender, a gente fez sim várias colaborações com influenciadores do nicho de marketing digital e empreendedorismo, que nos ajudaram, é claro, a alcançar um público maior e ganhar credibilidade. Mas também é interessante pensar no seguinte aqui, tá? Colaborar com pessoas que não são especificamente do seu nicho pode te ajudar a, ó, furar a bolha. Ainda mais se o seu conteúdo for muito bom e compartilhável. Pensa nisso, tá? Mais uma estratégia aqui importantíssima. Peraí, para o vídeo. Pelo tanto de coisa massa que eu já te contei até esse momento aqui, ele vale sim o seu like, vale o seu compartilhamento e a sua inscrição no canal, hein? Já se inscreveu? Então bora!
Analise e ajuste a sua estratégia. Não adianta de nada, galera, criar conteúdo sem analisar os resultados. Use então as ferramentas de análise do próprio Instagram para monitorar o desempenho dos seus posts e entender o que está funcionando e o que não está. No Bora Vender com a Hotmart, por exemplo, a gente está sempre de olho nas métricas que podem ajustar a nossa estratégia e garantir que a gente está no caminho certo para crescer o perfil. Essa aqui é indispensável. Promova o seu Instagram em outras plataformas. Aproveite também as suas outras redes sociais, o seu site, o seu blog e até mesmo a sua lista de e-mails para promover o seu perfil no Instagram. Quanto mais pessoas souberem dele e o seu conteúdo conversar com aquela persona, mais seguidores você vai ganhar. A gente promoveu o Instagram do Bora Vender com a Hotmart aqui no nosso canal no YouTube, por exemplo, o que também ajudou a aumentar a nossa base de seguidores. Olha, eu sei que pode ser num contexto totalmente diferente que esse tenha sido um experimento que a gente fez. Mas eu quis sim trazer aqui para você as estratégias que nos ajudaram a crescer sem gastar com anúncios e eu espero que de alguma forma elas também possam te ajudar. Se alguma dica aqui nesse vídeo te ajudou, comente aqui embaixo. Me ajudou? E traga também qual dica foi a mais valiosa retirada desse vídeo. Belezura? Não se esqueça também de se inscrever no nosso canal, ativar as notificações, deixar o seu like. Bora vender com a Hotmart e até a próxima!